Na aventura de hoje aqui no Minecraft, vocês vão descobrir como é sobreviver com a ajuda de um cachorro robô que obedece a comandos de voz. Assistam esse vídeo até o final, porque tá muito legal. Galera, esse daqui é o cachorro robô mais chique e tecnológico de todos. Olha só que legal, ele é muito estiloso e obedece a comandos de voz. E eu preciso configurá-lo. Aos poucos ele vai identificando e reconhecendo cada vez melhor a minha voz para obedecer aos comandos. Por enquanto não está configurado ainda, por isso que tá meio atrapalhado aqui, parece. Analisando, JP detectado. É isso, JP detectado. Detectou certinho. Ótimo, excelente. Ele consegue reconhecer o meu rosto e não me atacar, pessoal. Porém, esse mesmo sensor de reconhecimento facial, quando detectar um monstro, ele vai estar me defendendo. Sim, esse cachorro-robô vai atacar os monstros. Não tem nenhum monstro aqui perto não, cachorro-robô. Calma aí. É, vai ser meio difícil configurar toda a tecnologia aqui desse cachorro-robô. Olha só, ele tá correndo. Ei, volta aqui. Onde você tá indo? Ei, cachorro-robô, volta aqui. É, tá tudo bem. Fica tranquilo, ó. Não tem nenhum monstro. Ah, não, tem sim. Tem sim. Tem um monstro. Eu acho que ele já conseguiu atacar aqui o monstro. Tá tudo bem aí, cachorro robô? Ele atira laser, pessoal. Eu acho que vocês perceberam, né? É um cachorro robô que atira laser por este visor ali. É tipo um óculos tecnológico aí que ele tem. Mas... É, muito obrigado, muito obrigado. Agora tá na hora de coletar recursos, né? Então, pessoal, eu preciso de madeira, todos os itens necessários pra sobrevivência, né? Então, tem várias árvores. Cachorro robô, deixa eu perguntar aqui. Por acaso, será que tem algum comando de ajuda na hora de coletar recursos? Deixa eu ver. Cachorro robô, coletar madeira. Ativar modo coleta. Ativar modo coleta. Nossa, o quê? Pessoal, o que que é isso? Ele tá atirando mísseis na árvore. Nossa, calma aí, calma aí, calma. Desativar modo coleta. Urgente, desativar modo coleta. Modo coleta desativado. Nossa, essa foi por pouco, pessoal. Ele ativou o modo coletar recursos. E ele coletou tanto recurso que agora quase não tem nenhuma árvore nessa região do mapa, né? Deixa eu pegar aqui essas madeiras. Ele, inclusive, coletou blocos de terra. Tá, essa função pode ser útil na hora de minerar. Mas eu acho que pra coletar madeira não vai ser muito útil não, pessoal. Porque, inclusive, tem algumas madeiras que foram até destruídas, né? Deixa eu ver se eu encontro mais alguns blocos de madeira por aqui. Não. Ai, ele reconheceu errado. Não. Destruir nada, não. Não. É parar de destruir. É desligar modo de destruição. Modo de destruição desativado. Nossa, pessoal, tá difícil. Porque ele acaba reconhecendo aqui a minha voz, né? E ativando algum comando ali no sistema tecnológico dele, né? Então tem vários modos, né? De coleta, modo de ataque, destruição. Enfim, a gente vai entendendo aqui aos poucos como que funciona esse cachorro robô. Mas eu tenho que tomar cuidado com o que eu falo. Porque pode ser que ele reconheça e identifique errado. Porque vocês sabem que toda tecnologia não é perfeita, né? Ela pode muitas vezes acabar errando. E é por isso que tá tudo meio destruído aqui o mapa, né, pessoal? Não tá reconhecendo certo os comandos de voz. Enfim, eu vou plantar de novo aqui algumas árvores, né? Que eu consegui ali as mudas. E já tenho duas madeiras. Eu vou fazer aqui uma crafting table, legal. E será que o cachorro robô, ele consegue me ajudar a craftar itens também? Eu acho que eu talvez nem precise de uma crafting table, né? Talvez eu possa simplesmente jogar aqui esses itens pra ele e pedir pra ele craftar. Então, ó, vamos lá, pessoal. Eu quero fazer, por exemplo, uma espada, né? Então eu preciso dos gravetos e de duas madeiras. Ó, eu vou arremessar aqui um graveto, duas madeiras. Cachorro robô, craftar espada de madeira. Porque é a quantidade de itens que tem. Será que ele vai funcionar? Será que vai craftar, pessoal? Espada craftada. O quê? Funcionou! Funcionou! Que da hora! Eu não preciso de crafting table, pessoal. Eu não preciso de crafting table. Estou aqui para te ajudar. Com certeza, com certeza, cachorro robô. Estou aqui para te ajudar. Tem como parar de falar? Coloca no mudo aí, por favor. Ativar modo, modo de jogo aonde você fica um pouco mais quieto. Tem essa função? Fica no silencioso, digamos assim? Modo mudo ativado. Aí, ativou o modo mudo, pessoal. Agora ele não vai falar mais nada por enquanto, né? Seguinte, não precisa ficar no modo mudo. Tem que ficar só um pouquinho mais quieto, entendeu? Sem ficar repetindo muitas vezes a mesma coisa. Será que você consegue, cachorro robô? Modo mudo desativado, ficar mais quieto.
Excelente, excelente. Deixa eu perguntar, ao invés de utilizar aquele lançador de mísseis para coletar recursos, será que você não tem nenhuma outra arma, nenhum outro sistema de coleta que não cause tanta destruição? Porque eu queria coletar madeira de um jeito um pouco mais rápido, né? Já que você tá aqui para me ajudar. Coleta média ativada. Coleta média, legal, excelente, excelente. Coleta média. Eu acho que não tá funcionando muito não. Tá conseguindo quebrar a madeira. Só que... não sei não. Ah, pera! A madeira não tá aqui. Quer dizer então que ela foi pro seu inventário? São 3 blocos de madeira. Não, pera. 1, 2... 3 blocos de madeira, né? Ó. Deve estar aí no seu inventário. São 3 blocos. Eles estão aí ou eles foram desintegrados? Eu não sei. Tá aqui comigo. 1, 2... Que da hora, pessoal. Então, essa arma tecnológica que o cachorro robô tem consegue destruir os blocos e automaticamente teletransportar esses blocos pro inventário dele. E agora eu tenho 3 madeiras. Seguinte, cachorro robô. Olha, eu vou fazer aqui alguns gravados. Gravetos. Agora eu quero uma crafting table, não. Eu vou utilizar o modo crafting table aí que você tem e vou pedir para que você crafte uma picareta de madeira, porque assim eu vou poder minerar, beleza? Feito. Ah, muito bom. Excelente. Então tá na hora de minerar, pessoal. Vamos lá, hein? Estou aqui para te ajudar. Se bem que eu não preciso minerar. Agora que eu tenho a ajuda de um cachorro robô, talvez ele possa minerar e me ajudar. Então vai ser um trabalho em equipe aqui. Cachorro robô por aqui. É isso aí, ele tá me seguindo. Excelente, ele tá me seguindo. Aqui tem uma caverna. Não é bem uma caverna, né? Tá meio abandonado. Se bem que talvez você consiga transformar isso em uma caverna, né? Ativar modo destruição. Por favor, transforme este local, essa área, apenas essa área, em uma caverna, tá? Destruição ativada. Olha só, ele consegue voar. Agora que eu percebi, pessoal, esse cachorro robô consegue voar. Tá, ele tá tentando transformar isso aqui em uma caverna. Gente, o que que tá acontecendo aqui? Que épico. Será que ele vai conseguir transformar isso em uma caverna mesmo? Parece que sim, tá. Tá bom, ô cachorro robô, modo destruição desativar. Vai dar muito trabalho modo transformar. Destruição desativada. Beleza, legal. Vamos sair daqui que não funcionou muito bem, não encontrou nenhuma caverna, só que isso quase que virou mesmo uma caverna. Olha só, pessoal. Caverna localizada. Ele já localizou, é muito inteligente. É muito inteligente, essa tecnologia aqui tá ajudando bastante a sobreviver, só que tem que tomar cuidado, né, pessoal? Caverna encontrada. Ah, legal. Uhul. Excelente, cachorro robô. Olha só, encontrou modo uma caverna. É isso aí, pode minerar então. Muito obrigado, pessoal. Eu não vou precisar perder tempo minerando. Cachorro robô, eu vou te esperar aqui. Quando você tiver coletado uma quantidade suficiente de minério de ferro, é só voltar. Nossa, pessoal, o cachorro robô tá meio maluco. Tô aqui para te ajudar. Desativar modo destruição. Quer dizer, desativar modo mineração. Os dois modos, né, que tá ativos ao mesmo tempo. Então, ó, seguinte, cachorro robô, o que você conseguiu coletar aí de recurso, eu preciso de barras de ferro, né? Na realidade, minério de ferro. Aí depois fazer uma fornalha e tudo que é necessário. Não precisa? Ah, legal. Então, excelente, excelente. Você consegue utilizar os seus lasers aí pra transformar os minérios em ferro? Eu uso minha arma laser pra transformar em ferro. É um processo muito rápido. Ah, que da hora. Beleza, então. Eu preciso de ferro. Então, excelente. Muito obrigado. Muito obrigado, pessoal. Olha que da hora. Tô aqui para te ajudar. Tá, valeu. Ó, eu vou pedir pra você fazer, então, uma espada de ferro com esses itens. Também uma picareta de ferro com mais esses itens aqui. E pra finalizar, ó, eu preciso agora só de 8 barras de ferro, né? Pra fazer uma armadura de ferro pra mim. Então é uma espada, uma picareta e uma armadura. Ainda sobrou 2 ferros que eu posso utilizar futuramente durante a sobrevivência, né? Olha só. Obrigado, cachorro robô. Estou aqui para te ajudar. De nada. Tá. Enfim, né, pessoal? Ele fica repetindo esse comando de voz. É a tecnologia, né? É meio chato às vezes, mas tudo bem. Eu acho que agora tá na hora de explorar um pouco aqui o mapa. Sair andando, conhecer os biomas que estão por perto e se aventurar, né? Talvez até navegar pelo oceano. Se bem que eu não sei se o cachorro robô... Água não. Eu acho que água ia meio que pifar toda a tecnologia, né, pessoal? Ia dar curto-circuito, porque ele é feito de ferro e tem bateria, essas coisas, e aí ia dar ruim, né? E acabar... não é a prova d'água, não é um cachorro robô à prova d'água, então... Monstro detectado! Não é um monstro, não, é uma lula! Não precisa atirar, não é um monstro, desativar modo de ataque, tudo bem. Modo desativado. É só uma lula, a lula vive aqui na água, não é um monstro, por mais que tenha tentáculos, pareça assustador, mas não é um monstro não, tá bom? Não é um monstro não, fica... Todos são monstros, apenas você não é um monstro. Não. Tem mobs aqui no jogo. Tem alguns animaizinhos que não são monstros. Tem as lulas, que também são animais aí
aí que não são monstros, o entendeu? Que são animais? Animais, eles são os bichos que estão aqui pelo mapa, entendeu? Só que eles não atacam, eles são pacíficos, né? Então tem ovelha, tem porquinho, vaquinha, e eles não fazem nada de mal, assim. Eles estão só por aí andando tranquilamente. Os monstros são aqueles assustadores. Zumbi, tem também aranha, né? Não tem nenhum aqui perto, eu acho. Modo destruição. O quê? Ah, não! Ah, ele ativou modo destruição! Não, não tem nenhum monstro aqui perto, não! Cachorro robô! Seguinte, cachorro robô! Ele tá destruindo tudo, pessoal. Ele tá destruindo tudo. Não tem nenhum monstro aqui perto. Fica tranquilo. Desativar modo destruição. Modo desativado. Tá. Beleza, pessoal, tem que tomar muito cuidado aqui, né? Vocês viram que às vezes o sensor de voz, ele não funciona muito bem. Ele acaba identificando comandos que eu nem falei. Então não é fácil sobreviver com um cachorro robô, não. Não tá sendo fácil. Ó, vamos continuar se aventurando, mas dessa vez pro outro lado, aonde não tenha água, né, pessoal? Porque a água ali é perigoso pro cachorro robô, né? Ele pode acabar sendo destruído, curto-circuito. Ai, que susto, ele tá aqui. Beleza, ele tá aqui. Bateria fraca. E agora? Bateria fraca. É, mas se a bateria tá fraca, eu não sei o que fazer. Eu realmente não sei o que fazer. Peraí. Bateria fraca. Pessoal, eu acho que vai acabar a bateria aqui do cachorro robô. Eu já sei, eu vou ter que deixar ele desativado por um tempo. Deve recarregar devagar, né? Deve recarregar devagar. Bateria fraca. Desativar, cachorro... Desativar. Beleza, pessoal, ele tá desativado agora. O quê? Apareceu agora um cachorro de verdade aqui. Na realidade, apareceu vários cachorros de verdade aqui, né? Vários lobos. Tá, será que ele já recarregou um pouco? Ativar cachorro robô. Será que ele identificou? Aí, ativou. Ativou de novo. Tá, quantos por cento de bateria você tem ainda, cachorro robô? Eu deixei desativado pra ver se voltava ao normal. 20%. 20%? Olha, eu quero que você conheça aqui alguns cachorros de verdade. Alguns inimigo. Lobos, na realidade, né? Não, são inimigos. Não são inimigos. Fica tranquilo. São cachorros. Eles só vão te atacar se você atacar eles, entendeu? Eles estão aqui quietinhos, são tranquilos. Nada demais. Parecidos comigo. São bem parecidos. Só que você é feito de lata, né? De metal. E eles não. Enfim. Ó, cachorro robô, eu... queria ir para um combate agora. Eu quero lutar. Vê se você consegue encontrar em algum lugar aqui perto alguns monstros pra gente enfrentar, hein? Vamos ver se você é bom no combate aí pra tá protegendo, beleza? Localizar monstros. É isso aí. Tá, ele tá indo pra aquela direção, pessoal. Eu acho que eu tenho que seguir ele, né? Tá, eu tô indo lá. Tá, eu acho que é pra cá, né? Pra onde que ele foi? Pra que lado que ele foi, pessoal? Será que foi pra cá? Eu me perdi aqui. Monstros localizados. Aonde? Ali está o cachorro robô. É, certo. Cachorro robô, tô vendo que ali tem um monte de zumbi, né? Monstros localizados. Beleza, seguinte. Eu vou pedir agora pra você... Cadê ele? Cachorro robô? Ai, que susto! Tá, você tá aqui. É, seguinte. Queria pedir pra você enfrentar aqueles zumbis. Eu vou te ajudar nessa missão, tá bom? Modo? Tem que falar o modo de jogo, né? Modo ataque ativado. É isso aí. Modo ataque total. Eu não falei isso, não. Eu só falei modo ataque. Eu só falei modo ataque. Não falei modo ataque total, não. Gente, tá caindo um monte de míssil aqui. Mudar de arma. Modo laser. Agora ele tá atirando laser nos zumbis. Olha só, desintegrou os zumbis, pessoal. Desintegrou os zumbis. Modo laser ativado. Tá, tem um aqui ainda. Atira laser nele, cachorro robô. Modo laser. Beleza, pronto, desintegrou, virou poeira. Ai, tem mais alguns aqui, ai, socorro. Estou em perigo, cachorro robô. Tá, não tô mais não, obrigado. JP está a salvo. Desativar modo de ataque. Acho que é melhor desativar aqui o modo de ataque, porque senão vai ser complicado. Vai ser bem complicado. Beleza, olha, agora eu quero construir uma casa aqui no jogo, tá? Eu quero construir uma casa aqui no jogo. Só que eu vou ter que transformar esse terreno em um terreno plano. Ah, Creeper, tem um Creeper ali. Creeper, ativar modo destruição. Modo, não, pera, falei errado. Ih, eu falei errado. Nossa, o que é isso? Ele tem um super laser. Ih, ele tá destruindo todo o planeta quadrado do jogo. Aqui, Creeper. Só destrói esse Creeper aí, depois eu já desativo. Modo destruição ativado. Desativar modo destruição. Urgente. Beleza. Modo desativado. Como eu ia dizendo, eu preciso construir uma casa. Só que eu quero que aqui seja tudo plano. Tem como você destruir essa montanha pra que fique tudo plano, tudo bonitinho, né? Assim eu não vou precisar ficar cavando bloco por bloco. Você me ajuda nisso aí? Modo destruição. Beleza, pessoal. Ele conseguiu destruir toda a montanha. Concluído. O objetivo foi concluído mesmo. É só aqui, ó. Mas aqui, ó. Falta alguns aqui. Cadê o cachorro robô? Nem sei onde ele tá. Ah, ele tá ali. Beleza. Maneiro, ele conseguiu destruir tudo aqui. Né? Ficou plano agora o mapa e eu posso construir uma casa. Destruir mapa? Não! Destruir mapa? Eu não falei isso não! Não falei isso não!
Parar destruição, urgente. Beleza, legal, pessoal. Vocês estão vendo aqui, então, que ele realmente conseguiu deixar isso meio plano. Na realidade, ele construiu uma caverna aqui, né? Agora que virou quase que uma caverna. Não vai dar pra construir muita coisa aqui, não. Construir casa. Tem construir modo construtor? Casa. Tem modo construtor? Que da hora, pessoal. O cachorro construir robô tem modo de construção. Construir muito casa. Épico. Olha casa. Isso, que legal. Casa JP. Muito obrigado, cachorro robô. Muito obrigado. É, agora precisa de uma janela também, né? E a porta, tudo certinho. Pessoal, olha só. Ele tá construindo super rápido aqui a casa. Olha, que incrível. Que incrível, cachorro robô tá me ajudando aqui. Estou aqui para te ajudar. Muito, muito, muito obrigado, cachorro robô. Olha, eu fico feliz aqui. É, não esquece de colocar umas janelas, algumas portas também, tá? Pode deixar comigo, deixar comigo. Tá bom. É, vou deixar com você. Sei que você consegue construir melhor que eu acho. Cor, tô brincando. Cor da janela. Pode ser normal, vidro normal. Vidro normal. É, o senhor tem certeza? Tenho certeza. Coloca uma janela aqui nesses três blocos e outra janela nesses outros três blocos aqui, beleza? Não, tá, tudo bem. É, pode ser esses três blocos aí. Agora é só fazer o teto da casa. Excelente. Muito, muito obrigado. E a porta, né? O principal agora aqui é a porta e o teto que tá faltando. Mas se quiser, eu te ajudo. Você não quer ajuda aí, não, cachorro robô? O senhor que decide. Tá, pode ser. Vou te ajudar, então, a construir. Porta, madeira? É, de madeira mesmo. Porta feita. Beleza, valeu. Que susto, tem uma galinha aqui no quintal. Destruir. Não, não precisa destruir, não. Tadinha. Calma aí. Não precisa destruir, não. Ok. Beleza. Ai. Nossa, ele já é muito atrapalhado esse cachorro robô, pessoal. Vocês estão percebendo, né? O importante é que deu super certo aqui a construção. A casa tá pronta. Olha isso. Uma casa simples, né? É, tá mais ou menos pronto. Tem alguns bugs aqui de construção, mas tá uma casa simples aqui. É a primeira construção aqui do cachorro robô. Aos poucos ele vai melhorando. Quem sabe em breve construa uma mansão, né? Imagina que épico. Enfim, muito obrigado aí, cachorro robô, por me ajudar nessa sobrevivência. Foi super divertido, né? E agora tá na hora de desligar, tá? Eu vou deixar você descansando um pouco pra recarregar a bateria. E é isso. Desligou então, pessoal. Enfim, eu quero gravar uma continuação com o cachorro robô em breve, né? Dependendo do feedback de vocês. Se vocês quiserem uma continuação, que o cachorro robô apareça mais alguma vez aqui no canal, deixem um joinha, se inscrevam e ativem o sininho de notificações para receber todos os vídeos, todas as aventuras novas. É isso, até a próxima aventura. Tchau!